você. Pra você ver como é que eu chego aqui nesse proceder. Você é uma mina, anda, faço renovo, não é de merecer. Mas não vale a pena bater em cachorro. Mano, eu sou uma mina, olha a sua disciplina. Eu sou mina, mas as minas também ensina. Então abaixa essa cabeça pra falar do sexo oposto. Porque aqui eu digo o grupo traposto. Você é pior, pega a visão como é que eu chego. E aqui não é pior, sabe por que aqui não é melhor meu proceder? Aqui você não tá honrando o rap, não honra você. Mano, na moral, esse é meu proceder. E o que eu tenho no meio da perna não define o que eu tenho a dizer. Então você tá ligado, a linha vem chegar no seu lugar. Não disse isso, meu mano. Pega a visão como é que eu chego aqui improvisando. Sabe por que, mano, eu não sou escroto? Eu não disse isso, qual foi a cria? Tá batendo papo torto. Não é que eu tô batendo papo torto. Eu só tô matando o MC que tá pagando de escroto. E não é que sacanagem, mano, pega a visão. Como é que no freestyle você sabe que é comparação? Só que você é papo, manda mentira sem cão. Você fica respondendo que o garoto não atacou. É que o garoto não atacou. Você que não entende da proposta e você mesmo se embolou. E na moral, deixa eu te falar, você mesmo não tá sabendo que tu quer me atacar. Até me embolei aí, pra mim se achar gota. Posso ir embolar que GTA chega e desembola. Cê entendeu, meu mano, eu vou desembolando a rima. No freestyle você sabe, chapadão de adrenalina. Mas sabe por que ali é você passa mal? Você é GTA enquanto eu vivo a vida real. E você é GTA. E na moral aqui eu te faço nesse final de boa. Aí. Caralho, se fudeu. Segundo round, família, quem terminou começa. 3, 2, 1. Aí, galera. Bota cultural. Batalha do Joy, o que vocês querem ver? Sangue. Galera toda russa, aqui no Passo Morante, o que vocês querem ver? Sangue. O problema é você ser tão prepotente. Ataca a mina por mina, ela tem que ser inteligente. Vê se seja mais inteligente. Eu sou mina, mas te vê competência de tá na aí, frente. Aí, eu vou te ensinar uma coisa, você sai daqui. Não adianta ataque que você é mina. Te ataquei que é MC contra MC. Cê entendeu e não tem essa preparação do freestyle. Você sabe, tu tá saindo do tom. Primeiro como esse menino é muito escroto, usando a rima sua. Vai mandar essa rima pra outro. Não manda rima repetida de dog aqui não. Senão cê vai ser Jedi. Vacilão. Aí meu mano, pega a visão, cê tá em decadência. Cê tá ligado, tu não tem inteligência. Sabe por que você tem prepotência? Você MC há muito tempo e não sabe que é referência. É que eu não sei que é referência. É que você tão ruim que o seu cérebro já está em decadência. Eu sou muito tempo, já devia ter me aposentado. Tu chega agora, não devia nem ter se classificado. Aí meu mano, cê tá ligado, pega a visão. Como é que no freestyle você sabe, eu tô saindo do tom. Sabe por que, meu mano, na trajetória? Você quer falar, eu só vim pra fazer lenda, eu vim pra fazer história. Ah mano, você vem com fama, ali é diferente. Ela pega o microfone porque ama. E na moral, eu sou freestyleiro, você só faz por curtida fama. E no final, querer dinheiro. Aí meu mano, eu sou da Junga, é tipo estudante. Faço rap por amor, mas preciso pagar minhas contas. Sem que e no freestyle, você sabe, tu tá vacilando. Ai porra, tá vacilando. Eu espero que o rap entenda. Primeiro e segundo round, vocês ouviram o quando dá terceiro round, geralmente isso aí acontece, mas é rapidinho. Mano, terceiro round só depende de você. Barulho que preferiu a rima freestyle da Lia. Quem preferiu o GTA? GTA? Lia? Quem quer ver terceiro round? Terminou, começa mais um minuto e meio. Aí. Sabe que eu sou certinho demais sempre, tá ligado? Você quer falar de fama logo comigo? Como é que no freestyle você sabe, mano? Chego aqui no improviso. Porque você tá ligado ao proceder. Porque tem uns menor que sonha e outro que faz um sonho acontecer. Mas só que ali agora te aponta, troca. Na moral, você é essa que esnoba. Claro que tem que pagar conta. Você gasta seu dinheiro com droga. Aí, cê tá na sacanagem, mano. Pega a visão, como é que eu já chego aqui improvisando. Aí, sabe por que cê quer atacar o cria? Faço o rap da minha droga, porque ele me vicia. Acho que hoje você tá feliz por estar com a minha companhia. E você tá falando, mas só que eu sou careta. Você usa sua droga de mascar minha caneta. Tá de sacaneta, meu mano, como é que no freestyle você sabe, você tem a careta? Sabe por que aqui eu sou sujeito homem? Cê me mata com a careta, eu sou improviso, eu te mato com o microfone. Ah, mano, eu sou pro rap que ensinei, eu sou careta, mas no rap sou careta, aqui é feia. E deixa eu te falar, você mata
microfone, mano. Rap nunca mostra que é sujeito. É, no rap minha cara é feia, tá de sacanagem, mano. Como é que no freestyle eu já chego intercalando? Sabe por que rima até estádio? Só que você é tipo língua portuguesa, seu estado tá precário. Ah, deixa eu te falar, cê tá ligado que eu chego aqui pra improvisar. Eu chego de norte a sul e minha rima era extensa. Se feiura fosse remédio, curaria qualquer doença. Caraca, o que, que você tá falando? Ela é volta, é capa. E eu já chego improvisando. Sabe por que, menor? Aqui na proposta que eu tô GTA, prova a medicina que até remédio na porta. Despacito, do bom dia, mas fez e achar bonito. Mas só que hoje aqui eu te decapitou. Ainda te dou uma coça de cinto. Vocês pediram o terceiro round rolou, família. Então explica, quem nesse terceiro round preferiu a rima e o freestyle do meu mano GTA? Faz barulho, por favor. Barulho pra quem preferiu a rima da Lia. Lia. GTA. Não, família, vou botar. Tem que pedir mão. Mão pro alto, MC Lia, por favor. Lembrando que quem vota pra um não vota pra outro. Quanto, Fitch? Vou começar aqui na mãozinha aqui da amiga aqui, ó. Vamos começar nesse aqui então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. 42 ali. 42, família. Mão pro alto GTA, por favor. Só mão pro alto GTA. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Lia para a final. Cai pra cá, parato. Acho que é parato, família. É parato.